Sexo é sujo, cara. É sujo? O sexo é suor, é excremento, é sangue, é gostinho de pilha, sabe a bateria 12 volts? Vai dizer que uma pessoa nunca mijou na tua cara. Não, aí não. Porra. Eu lembro daquela música. Chuva de prata que cai sem parar. É isso, será? É isso. Agora, Chuva de prata. Cara, afinou na hora. Aí não, pô. Ô, Sarro, você nunca fez isso, cara? O Sarro fez já. Já, mas minha mulher pediu pra eu parar de falar essas Gente. coisas. Ela falou que expõe muito ela.